eu vou explicar para vocês, ó, preste atenção, ok? Eu vou explicar para vocês uma expressão em português e vocês nos comentários aí vão falar se existe ou não em espanhol, ok? Porque se existe em espanhol, então eu não vou nem perder tempo colocando essa palavra aqui nos vídeos para vocês, ok? Mas é o seguinte, quando você está tomando uma cervejinha no bar, você está com seus amigos e, sei lá, né, tá quase indo embora já, você já está quase saindo do bar e é a última cerveja, acabei de tomar, olha que bacana aqui, ó, presentinho aí, você acabou de tomar a cerveja e aí já está para sair e seu amigo fala: Não, peraí, vamos pedir uma saideira aqui, vamos pedir uma saideira. Garçom, traz aí a saideira. Quando a gente fala em português, traz a saideira, é a última cerveja, ok? A saideira é tipo a última cerveja antes de sair. Então, como é que vocês falam isso em espanhol? Você tem muita gente que fala aí espanhol. Eliel falou a saideira, ok, é isso aí. Saideira, pedir a saideira. E aí, José, só de boa, tô só de boa aqui, cara. Fazendo falta fazer uns lives aqui com vocês. Façam perguntas aí também. Saideira, ok. Mas como é que se fala saideira em espanhol? Existe essa expressão em espanhol? Pedir a saideira? Vamos pedir a saideira aí. La última e no vamos? Nah, que más. Essa não vale. Luísa falou aí. La última e nos vamos. Ah, ok. Na Costa Rica, Elsin falou aí. Na Costa Rica a gente chama isso de el zarpe. Então falou o quê? Dame el zarpe. Ou trae el zarpe. Já não vamos. Como é que é? La última e no vamos. La última ronda. Mafe. Es que come. La última e nos vamos. Prometo. E luego, depois outra. Outra. A saideira que nunca. La última chela. Ah, ok. Oscar falou aí. Beleza. Valeu, pessoal. Valeu. Valeu por compartilhar aí. Porque em português a gente fala muito a saideira, ok? Outra coisa também que eu escuto em espanhol, que eu não vejo de outra forma, é o que a gente fala em português de queda el dato. Ah, que português que é? Ai, me confundi. Fica a dica. Fica a dica. Eu recomendo alguma coisa e eu... Ai, pessoal, fica a dica aí pra vocês. Ou seja, seria como queda el tip. Sendo que em espanhol eu só escuto queda el dato, como queda el dato como de informação, não como recomendação, queda el dato. Como é que eu falo em espanhol fica a dica? Existe uma expressão para isso? Ou somente queda el dato? Ou pode ser queda la recomendação, para que sepan? Como é que vocês falam isso em espanhol? Passa el dato? Mas que dato é mais informação, não sei, tem muita expressão em português. Galera, eu tenho uma lista gigante aqui, monstruosa, de expressões em português, mas muita coisa mesmo. Eu acho que português é uma língua muito mais rica que o espanhol, em termos de quantidade de palavras, de tudo, nossa. Queda el beta? Jesus, queda el beta? O el dato. Dejo un tip. Ok, como les dejo la información. Ahí te dejo. Ainda não é isso. É que é, fica a dica, é tipo, fica a recomendação. Fica a dica, é uma dica, é uma recomendação. Entendeu? Fica a dica. Agora, outra expressão que eu gosto muito em português, que eu não encontro. Às vezes eu quero falar algo. É aquilo que eu falo para os estudantes. Quando você fala bem o idioma, você consegue se expressar da mesma forma que você faz no seu idioma nativo, é uma maravilha, é uma maravilha. Mas tem coisas que você quer dizer que no seu idioma nativo literalmente significa tudo o que você quer dizer. Sendo que no idioma que você está aprendendo, é tipo, ok, eu posso falar dessa forma também, mas não é com a essência do meu idioma nativo, entendeu? Não é com aquela, sabe, tipo... Como em português a gente fala muito... Abre el ojo. Ok. Sobre isso do ojo, né? Aqui na Colômbia fala muito ojo. Ojo. Como olho com tal coisa. Como fica atento. Ojo. Em português ninguém fala assim, ok? Não existe isso de ojo. É como se liga. Ei, preste atenção. Entendeu?
É outra coisa. Agora, o que eu estava falando para vocês é, quando eu quero, olha só, eu tenho essa caixinha de som aqui e eu tenho minha garrafinha aqui, né? Mas eu tô com minha garrafa na mão e eu quero pegar essa caixinha de som com a mesma mão, mas eu não consigo pegar. Então eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que abrir mão disso aqui. Eu tenho que abrir mão pra pegar isso aqui. E essa expressão em português é muito boa, cara. Você tem que abrir mão de certas coisas. É, aí você fala também, né? Ah, o pessoal quer chegar nesse ponto da vida, sendo que é uma minoria que está disposto, que se propõe a abrir mão das coisas, abrir mão do luxo, abrir mão da comodidade, entendeu? Então, como é que você falaria essa expressão em espanhol? Abrir mão de alguma coisa. Você tem que abrir mão disso, você tem que abrir mão para pegar o outro. Então, agora eu posso pegar o outro. Então, abro mão de alguma coisa, entendeu? Como é que seria em espanhol? Alguém aí sabe? Como é que eu diria isso? Quer aprender espanhol com vocês? Pode fazer pergunta. Deixar de lado? Não. É que deixar de lado é, não é expressão. É tipo, você tem que deixar de lado. Ok, beleza. Mas que abrir mão, você fala, mas por que abrir mão? Aí você explica por que abrir mão, entendeu? É diferente. É diferente. Deixar ir também não. Solitário também não. Aí é tipo, essas palavras que vocês estão falando é literalmente, ah, você tem que deixar isso de lado, você tem que abandonar isso, você tem que, significa tudo isso. Sendo que eu quero a expressão abrir mão. Tienes que abrir mano, é isso. Tienes que, hã? Abrir la mente, não. Desligar, não. Priorizar, não. Tienes que soltar para seguir. Ok, essa já tá chegando. Deixar ir para seguir. Está predisposto. Não. Cambiar de chip. Não. Olvida essa. Não, não. Abrir mão. Porque abrir mão não é nem tão. Esqueça disso. É tipo. É fazer um intercâmbio, entendeu? Tipo, vou deixar esse aqui do lado para pegar esse outro. Entendeu? Beleza. Estar disposto. Ok, beleza. Continuando aqui, ok? Então vê que não tem. Olha só. Agora tem outra aqui muito boa. Aqui na Colômbia existe uma palavra para isso. Mas quando alguém chega na sua casa, essa pessoa chega na sua casa e abre a geladeira da casa e tá pegando comida e não sei o que, e você, cara, esse cara é muito folgado, bicho. É muito cara de pau, é muito sem noção. Folgado. Quando uma pessoa é folgada, como é que é? Uma pessoa, aqui na Colômbia fala muito conchudo, como conchudo. Descarado. É que descarado ainda não é folgado. Olha só. Se eu chego na casa de alguém e me sento no sofá e coloco as pernas em cima do centro da sala, coloco a perna, eu não sou descarado, entendeu? Eu sou folgado. É tipo muito assim, tipo, ah, tô em casa aqui, não sei o quê. Mas descarado é, tem outra conotação, assim, algo mais colgado? Onde é que você fala colgado? Confianço, Alexandra. É isso aí, confianço. Ah, é muito confianço. Colgado também. Conchu também em México. Confianço. Como? Esse pata é bem sem vergonha. Confianço, desubicado. Ah, desubicado. Como é que é desubicado em português? A gente fala. É muito, esse cara é muito perdido, muito sem noção. É muito sem noção, cara, muito sem noção. Falta de bom senso, a gente fala, né? Que vocês falam sentido comum. E tem vezes que eu tô falando em português e escapa sentido. É sentido comum, não sei o que. É sentido comum. Bom senso. São coisas que, tipo, é bom senso, cara. Isso não se faz. Se você chega na casa de alguém, você visita, você tem que, né? Eu posso abrir aqui, você tem que pedir permissão pra tudo. Mas tem gente que vai em buraca na casa, vai por todos os lugares. E a gente fala que é uma pessoa folgada, ok? Cara, muito folgado. Então, eu ainda não encontrei. Conchudo. É que conchudo também é mais pra descarado. Folgado é tipo. É tipo sem noção. O cara é muito folgado, bicho. Ainda não tem uma palavra pra folgado, assim, que represente
Literalmente, pra tudo não sei. Atreviro não. Care quê? Carebarro. Carebarro. Na Argentina eu já citei tipo cara de palo. Algo assim. Ok, beleza. Então, a próxima aqui, que eu acho que não tem em espanhol, é quando alguém fala pra mim, deixa eu pegar alguém aqui. Todo mundo tem uns nomes aqui super estranhos. Julie. Juliene? Juliene. Ah, eu acho. Então, Juliene fala pra mim: ó, você deveria fazer tal coisa, não sei o quê. Aí eu falo: não, não precisa disso não, não precisa disso não, não sei o quê. Ah, é melhor você fazer, eu tô recomendando que você faça isso, porque eu conheço, eu sei como é que é. E eu ignoro. Eu simplesmente ignoro. E depois, na hora, no momento, eu quebro a cara. Tipo, eu esperava alguma coisa, mas na verdade não foi como eu esperava. Então, quebrei a cara. Tipo, alguém fala pra mim que um local que a passagem vai estar tá barata tal dia. E eu falo, sim, vai estar tá barato, vai estar tá barato. Não, eu falo, não vai estar tá barato, não vai estar tá barato, não vai estar tá barato. E quando chega no dia, eu compro antes, compro mais caro. E quando chega no dia que a pessoa falou que ia estar tá mais barato, realmente estava mais barato. Então eu quebrei a cara. Então, cara, ó, se você fizer isso, você vai quebrar a cara. Eu tô falando pra você, você vai quebrar a cara. Não faça. Não faça. É tipo, se decepcionar, entendeu? É tipo, esperar alguma coisa e não sair como você queria que tivesse saído, entendeu? Cabeça dura, pode ser também. Cabeça dura. Pode ser também, ok? Você quebra a cara. Beleza? Ok. Por a well now. Isso aí é um estilo, ok? Ah, well, now. Ah, well, now. Ah, se estrelló. Arrepentir, se estrelló. Pode ser também, ok? Eu chutei. Foi um chute. Ok. Quando a gente faz aquelas provas, né, na universidade ou em qualquer lugar que você vai fazer uma prova, que são várias opções. Então, marque a opção correta. A opção A, B, C, D, E. Então você não sabe qual é a resposta. Você simplesmente coloca qualquer uma. É, eu acho que essa daqui, pim, né? Quem nunca fez isso, né? Eu já fiz um montão de vezes. Você coloca qualquer uma. Então quando você coloca qualquer uma, você tá chutando. É um chute. Entendeu? É uma. Você tá adivinhando assim, tipo, eu vou dar um chute. Chuta, chuta, alguma. É, sei lá, letra C. Eu tô chutando. Como seria em espanhol isso? Você chutar. Uma opção numa prova. Eu tô chutando. Como seria isso? Eu posso falar, cara, eu fiz a prova de matemática ontem toda no chute. Ou seja, na doida. Al achunte al azar. Achuntar em Chile, vea, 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 vea. Tirar a pegarla. Batear, marcar al azar. Isso não soa nada brasileiro. Isso. Eu fiz a prova, eu marquei tudo ao azar. Não, eu chutei tudo. Foi tudo na doida. Eu fiz tudo assim, na doida. Na doida, como em no louco, assim como pá. Batear. Estão me perguntando aí, Felipe, como pode dizer salud em português? Salud seria ou cumprimento, cumprimento ou saudação, ok? Sendo que em espanhol o pessoal fala muito saludos, saludos. Em português a gente não fala saudações, saudação, amigos, não sei o quê. É muito formal, entendeu? Então a gente pode falar cumprimentos, mas se bem que nem isso, assim. Cumprimentos para sua família, não sei o quê. Manda um abraço para sua família. Tem umas coisas em espanhol que existem em português, sendo que é muito formal em português e ninguém usa, ok? Saudação é tipo. Parece saudação de saudar alguém assim. Não, é diferente. Ok, e a última agora, ok? Pam, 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 pam. Como é que eu. Será que fala assim em espanhol? Eu fico com raiva de alguma coisa e eu fecho minha cara. Isso é fechar a cara. Tô sério, entendeu? Então eu tava tudo de boa, não sei o que, não sei o que. De repente alguém chegou. Quando eu vi que essa pessoa chegou, fechei a cara.
Isso é fechar a cara. Se diz cerrar la cara. Oca. Frunzi. Não, isso é franzir. Isso é franzir, ok? Mas fechar a cara é a expressão. Ah, eu cheguei lá, ele não fala. Eu cheguei no local e quando ele me viu, ele franziu a testa. Não, ele fechou a cara. Malarreta? ainda não. Eu acho que esse é malarreta. Eu acho que deve ser esse malarreta aí. Ok. Rafael Castro. Felipe, pode me ajudar com a palavra patamar? Boa pergunta, cara. Pode mandar mais pergunta aí, pessoal. Dá um tempinho aqui nesse live. Patamar é quando você chega no nível, no mesmo nível de algo. Eu tenho dois produtos, ok? O produto A e o produto B. O produto A está nesse patamar, está nesse nível. E o produto B está nesse patamar. Sendo que a gente fez alguns investimentos tal, de melhoria, ok? No produto A. E o produto A chegou no mesmo patamar, chegou no mesmo nível, já seja de qualidade ou de vendas do produto B. Então tá tudo no mesmo patamar. Então se eu tô comprando passagem de avião, ah, você já viu na página tal? Ah, eu não vi, você viu na página não sei o quê? Ah, eu tô vendo aqui, mas tá no mesmo patamar os preços. Ou seja, tá no mesmo nível, ok? Ok, voltando aqui de fechar a cara. Cara de culo. Paulo Davi, cara de culo. Esse que, qual é o verbo que vocês usam para isso? Tipo, ah, ele fechou a cara. Não sei se ele cerrou a cara. Se nossa, falta muita palavra para mim em espanhol. Patamar é lugar no físico. Ok, patamar. Patamar, ok? Não entendi a pergunta. Ok, amarrar la cara. Yo llegué y él amarró la cara. Talvez seja essa, Adriano. Talvez seja essa a expressão. Arrugar la cara. Ah, arrugou la cara, não sei o que. Hacer mala cara. Ok? Eu fui receber um pagamento num local aqui na Colômbia. E vamos supor, hoje é dia 2 de abril. Tinha um programado para o dia 1º de abril. E eu cheguei no dia 2 e aí... O que foi que aconteceu aqui? Eu não recebi o pagamento, não sei o que e tal. Ah, é que tá esperando uma autorização de não sei o que, blá blá blá. Ah, ok. E qual é a previsão de pagamento? Ou seja, em português é totalmente comum falar isso. Qual é a previsão? Qual é a previsão? Tá previsto para quando o pagamento? Sendo que quando eu perguntei isso, é importante. Qual é a previsão del... A previsão de pago. E a menina ficou olhando pra minha cara assim, tipo, como? E como a previsão? Como para quando tem o pago? E ela, ah, ok, é pra tal dia. E eu fiquei com essa dúvida, né? Fiquei com essa dúvida de, não, será que não tem previsão em espanhol? Previsão de pagamento? Qual é a sua previsão da viagem? Você tá planejando pra quando a viagem? Previsão. Tem alguma? Não, fecha de pago não. Eu posso falar qual é a data de pagamento, mas qual é a data de pagamento esperado? Tipo, entende? Entende como é que é? Entende? How many languages do you speak, bro? Just 3 languages. Ok, para quando está provisto? Provisto ou previsto? Ok. Para quando está previsto? Ok, programado. Ok, oh, outra que eu aprendi hoje falando em espanhol. Aqui na Colômbia, quando você chega na universidade, você tem a programação das suas aulas, né? Ou seja, na semana vai ter aula disso, daquilo, tá, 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 tá. Então aqui eles falam programación ou também la parrilla de las clases. La parrilla, ou seja, el churrasco. Pues parrilla aquí es para el que va atrás en la moto, parrilla es para lo que de las clases, parrilla es como el parrillero, pues la parrilla, hacer un carne, no sé qué. En portugués a gente fala grade curricular, ¿entendeu? Grade en portugués son rejas, grade, ¿okay? Son grades. Entonces grade curricular. Mas aqui falam parrilla curricular. Não, parrilla. Tienes la parrilla de hoy.
La parrilla, ¿qué es eso? ¿Qué, cómo que? What? Pero así es. La parrilla. Ok, vamos lá. Pa, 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 pa. Fala aí, Vanessa, belezinha? Vanessa, você já sabia disso da grade curricular? Ah, olha só. Malla curricular. Estão falando aí que no México. No Chile? Eu, caramba. Eu vi na bandeira do Chile aqui no México, não sei o quê. Malla curricular. Ok? La malla, malla. Já falando de malla. Porque malla parece de tecido, né? A gente fala em português malha. A malha dessa camisa é muito fina. A malha, o tecido, ok? Dessa camisa é muito fina. Beleza? Então são alguns detalhes aí pra vocês. É comum, né, Vanessa? Tem muita coisa aí que tanto eu tenho que aprender em espanhol como vocês têm que aprender em português. Agora, última aqui, ok? Caramba, eu tenho tanta vontade de explicar para vocês tantas coisas que eu poderia passar 10 dias aqui explicando um montão de coisa em português. A quantidade de conteúdo que eu tenho aqui para vocês é impressionante. Então, quando você está trabalhando numa empresa e você não é o dono da empresa, né? Aí o chefe vai lá e fala alguma coisa com você muito duro assim, muito grosseiro e tal, e você não pode falar nada. Então você tem que engolir sapo, entendeu? Você engole sapo. Engolir é engolir, ok? Engolir. Quando você engole sapo, já imaginou a dificuldade para você engolir um sapo? Então você, caramba, tô com uma vontade de falar alguma coisa, mas sim, chefe, sim, entendi, beleza, Eu sei, você tá engolindo sapo, entendeu? Então tem vezes que você tem que engolir sapo, entendeu? É assim. Ok, alguém perguntou aqui, Diego, Piper, uma pergunta, o que é eita? Eita é uma expressão muito usada no Brasil para se referir a um montão de coisa, tipo de espanto assim, né? Tipo, se eu tô conversando com vocês aqui e a câmera começa a cair, eu, eita, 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 caramba, eita, pensei que ia cair a câmera aqui, eita, eita, como, eita, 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 eita. Mas eita também pode ser de exagero, entendeu? Então, eu falo, ei, coloca, eu gosto muito de ketchup. Então, coloca aí um ketchup pra mim aí, um ketchup. Coloca aí um ketchup pra mim aqui na batata frita, né? Aí, mas eu gosto muito de ketchup, né? Aí o cara vai lá, ah, gosta muito, né? Aí o cara espreme e coloca um montão. Aí eu falo, eita, também é assim não, né? Tipo, ei, como, ai, já, quer? Entendeu? Eita. É que eita pode ser usado pra muitas coisas, é impressionante. Eita, como, eita. Eita, bicho, esqueci de fazer tal coisa. Como, eita. E agora? O que é que a gente vai fazer? Vai dar tudo errado. Entendeu? Tipo, eita. Entendeu? Espero que tenha entendido aí, ok? Me prende de vez. Guardar-se a palavra, tragar-se a palavra. Sem milagro, epa, venezolano. Será? Epa. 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 Pode ser, eu acho. Como nossa, será que é como nossa? Nossa? Nossa. Não. Não. Eita, tipo, que? Nossa é como, entendeu? Entendido, ok, beleza. Pessoal, é muito bom quando vocês aprendem expressões em português para se referir exatamente ao que você quer se referir em espanhol. Entendeu? Porque tem muitas vezes que você quer detalhar o seu sentimento com uma palavra, alguma coisa, mas você não tem as palavras, você não sabe, entendeu? Então aí você fica ali, né? A impotência. E as palavras, né? Quem tem mais palavras geralmente tem um poder, né? Na conversação. Se eu tô conversando com alguém que não sabe falar muito bem e eu tenho domínio do idioma. É, né? Acontece muitas vezes quando o pessoal começa a namorar, né? Aí no Brasil, aí tem uma namorada brasileira e o cara tá aprendendo português. Aí a namorada começa a brigar com o cara e você... não, porque não sei o que... Não sabe nada. Você tá aprendendo, você não sabe nem se defender. Mas é assim, beleza? Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa aí nesse live. Por mim eu faria vários lives todo dia aqui com vocês. Mas esse vai acabar agora!
e espero que vocês continuem aprendendo mais português aí com os vídeos, ok? Lembre-se que eu fiz uma publicação no blog com páginas para encontrar trabalho no Brasil, ok? Tem vídeo novo no YouTube, tem publicação nova no blog. Aproveitem as oportunidades, tem material disponível para vocês. Mas o que falta é o quê? A atitude de vocês, entendeu? Porque material qualquer pessoa acessa, qualquer pessoa tem acesso a material. O que vai fazer a diferença é o seu comprometimento, o seu compromisso em aprender, entendeu? Em atingir o seu objetivo de aprender a falar português, morar no Brasil, se sentir mais confiável assim para falar o idioma. E é isso aí, o que precisar, o que depender de mim, estarei por aqui. Mandem mensagem para mim, já sabem. Se vocês quiserem ver os links que eu tenho aí destacados no perfil, aí no Instagram, clique no link e aí vocês vão encontrar um mini curso grátis, o curso completo de português, meu número no WhatsApp também. Então tem várias informações aí que vai ser do interesse de vocês. Beleza, milagre, eu tô magro mesmo, Um comentário aí. Eu perdi já 8 quilos desde que eu cheguei aqui de volta na Colômbia. Eu voltei para a academia, eu estou mais magro, mas também eu estou mais em forma, né? Que eu cheguei aqui com uma barrigona assim, eu estava parecendo um Papai Noel. Tava triste a situação. Quando eu cheguei aqui, eu cheguei com 85 quilos, né? E agora eu já estou nos 77 aí. E eu não podia nem sentar do jeito que eu tô sentado aqui. Porque minha barriga ficava apertando aqui. Ai, caramba, não consigo ficar sentado assim. Então agora já tá tudo tranquilo. Já perdi aí 8 quilos. E falta perder mais 2. Até quando? Até julho. Até não, acho que em 3 semanas dá pra perder mais 2 quilos. Então, beleza. Valeu, valeu, valeu. Valeu, galera. Até mais. Tchau, tchau.